Dentro da programação em comemoração aos 57 anos de emancipação da cidade de Messias Targino, foi realizada neste domingo, dia 5 de maio, a 8ª Cavalgada do Sertão. O evento, que já virou tradição no município, a exemplo das edições passadas, reuniu centenas de cavaleiros e amazonas no encontro voltado para a família, religião e pela paixão de ser do sertão. Segura, vaqueiro, que hoje o forró vai até amanhecer o dia! O ponto de encontro para a partida foi na Fazenda Boa Vista, onde a todo momento chegavam mais cavalos que vinham das cidades vizinhas para participar da cavalgada. Políticos bastante conhecidos no estado também participaram do evento. Estamos aqui participando da cavalgada aqui em Messias, a convite da nossa prefeita Shirley, na presença também do nosso deputado federal João Maia, participando desse evento que já é registrado aqui na região. E para mim é uma satisfação estar aqui, Messias Targino, nessa cidade tão querida, e poder participar mais uma vez. Eu venho praticamente todos os anos a essa cavalgada, e essa com certeza será uma das maiores também. Cavalgada do Sertão, na verdade, é uma reafirmação da nossa identidade cultural. A gente vem aqui ver as pessoas, conversar com as pessoas e dizer: nós somos sertanejos, nós temos orgulho de ser sertanejos. E a cavalgada representa isso pra gente, um momento de confraternização. E para um trajeto tão longo, não dá para sair sem comer nada, né? Por isso foi servido um café da manhã todo especial para quem estava ali. E olha, no meio de tanta gente, nós encontramos até um gringo. Ele que é do Canadá, está aqui no Brasil por causa do amor da vida dele. Oi, eu fico aqui com essa cavalgada. Eu gosto muito do Brasil. É um especial momento para mim ficar aqui. Como começar o momento dessa cavalgada. Minha namorada, Francivânia, uma linda mulher. Te amo. Também não é pra menos, né, gringo? Olha quanta mulher bonita tem por aqui. Oh, mulher, você é linda, linda das mais lindas. Igual a você não tem. Eis a flor que solta cheiro, rainha desse vaqueiro. Você só me faz o bem. Meu coração é só teu. A cavalgada do sertão já virou uma tradição na nossa cidade. A partir dela, nós abrimos os festejos de emancipação política dos 57 anos de Messias Targino. Então, a equipe, toda a equipe de organização está de parabéns em parceria com a prefeita Shirley. E esse evento, a cada ano que passa, ele fica mais grandioso, mais bem organizado. Aqui nós vemos mulheres, vemos crianças, então realmente é um evento para a família. É mais uma cavalgada. Comemoração aos 57 anos de Messias Targino, da nossa querida cidade. É um evento que vem crescendo a cada ano, trazendo amigos de mais de 20 cidades da região, traz deputados, vereadores, todas as lideranças que apoiam essa cultura nordestina, que traz essa história do vaqueiro nordestino. É um evento de trazer toda a família, traz os filhos, os irmãos, as esposas, e todo mundo vem participar com muita alegria. Cavalgada hoje é um esporte que a gente ama, a gente gosta, e é aquele esporte de fazer amizade. Então essa 8ª Cavalgada do Sertão está superando nossas expectativas. A gente viu que o ano passado foi muito boa, mas esse ano está superando as expectativas. Então a gente agradece a todos que participam dessa Cavalgada do Sertão. Fomos as principais iniciantes das cavalgadas dessa região. Começamos no Lima com o Padre Domingo, né? O Padre Domingo. A gente iniciou, então a gente participa, representa todas as mulheres da cavalgada dessa região, certo? Aqui as esposas, estamos sempre seguindo nossos maridos e representando essa cultura, essa cavalgada do sertão que é a nossa. Eu e meu marido, né, e a turma que Messias representa. Aqui é nosso representante Almina Afonso, aqui é de Campo Grande, é Patu. Então nós somos as rainhas realmente da cavalgada. Iniciamos tudo isso e jamais deixaremos nossos maridos sós, que eles são um perigo. Vou deixar o meu recado, eu não tô pra brincadeira. Respeita as vaqueiras, mulherada também corre cavalo, bom de porão. E
baixa também sabe deixar o boi bolar na mão. Só queremos mais respeito que você possa aceitar. Parte vaguejada possa vir incentivar. A cultura é bonita e não pode acabar. Incluindo a mulher, a arquibancada vai lotar. Dia 2 de junho tem cavalgada em Caraúbas. O nosso amigo Didi e a Dilma e toda a sua família convidam os vaqueiros para dia 2 de junho, cavalgada em Caraúbas. Olha, eu quero mandar um abraço bem apertado para a turma da TV Caraúbas. Caraúbas tem uma larga audiência no programa do poeta Lalauzinho. Mando um repente para vocês aí, obrigado pela sintonia. Ei, oi, sei que a TV Caraúbas é clara, melhor TV. Manda um abraço apertado pra quem assiste você, que tem grande audiência e é sucesso pra valê-la. Ei, sei que a TV Caraúbas faz a comunicação, manda o repente na hora, poesia e precisão. É na TV Caraúbas, a melhor televisão. Aê! Show, papai! Bota pra descer! Antes da partida, ainda teve a bênção do padre e também a música, que é o hino do sertanejo, cantada em a capela. Bom, mas agora é hora de subir no cavalo e pegar a estrada, porque o caminho é longo. Eita, menino, isso é festa de vaquejada, é a melhor festa do mundo. Puxa o fôlego, meu Zé. Pra ver de longe que tem vaguejada, a poeira sobe, o chicote estrala, mulher pra todo. Depois de mais de uma hora de cavalgada, a primeira parada foi no sítio Pacuti. Aos poucos, todo mundo foi chegando e descendo dos cavalos. Além de ser um local estratégico para o descanso dos animais, também é um ponto para curtir música ao vivo, comer, se refrescar um pouco, para logo depois seguir viagem. A segunda parada acontece aqui na Fazenda Cangaíra, que tradicionalmente serve almoço para todos que participaram do evento. E claro, além de muita comida, o que também não poderia faltar é aquele bom forró pé de serra para dançar sim, bem despertinho. A classe política de várias regiões do estado também marcou presença entre os convidados. Mais uma vez a gente está aqui fazendo presença nessa 8ª Cavalgada do Sertão, um evento que a cada ano vem crescendo. A gente só tem a parabenizar a prefeita Shirley, secretária de Agricultura e a todos os parceiros que fazem com que esse evento cada vez cresça e seja tradicional no nosso município. É uma honra muito grande, uma satisfação participar desse evento,
que tem Paulo Targino, que tem Shirley, que tem o primeiro damo de Messias Targino, João Maia, aqui, os anfitriões aqui dos Cavaleiros e das Amazonas que vêm participar deste evento. E eu não poderia, a exemplo do que sempre fiz, deixar de comparecer a este grande evento. É um prazer estar aqui nessa 8ª cavalgada em Messias Targino e também a comemoração do 57º ano de aniversário de emancipação política. E é um prazer para Messias Targino, de parabéns pela grande gestão e pela grande cavalgada, pela grande festa de emancipação política. Nós estamos aqui na Fazenda Cangaíra, que é uma tradição de Messias Targino, onde podemos dizer onde tudo acontece, é um marco da cidade que está também completando 57 anos. Então, parabéns a todos os filhos de Messias Targino, a toda a cidade. E como é um ano de inverno, esse ano Mossoró, Cidade Junina, vai ser um ano especial. Então, eu quero convidar todos os filhos de Caraúbas para estarem presentes no Mossoró, Cidade Junina, que começa no dia 8 de junho, com o pingo da meio-dia. E sabe quem é a atração especial? Não podia ser diferente, daí de Caraúba, sai a rodada. Venha participar, são 4 trio elétrico, vai ser uma festa linda. E até o final do mês, encerrando no Boca da Noite com Elba Ramalho. A cavalgada, ela traz muita coisa para Messias Targino, né? Porque ela é tradicional hoje já, está com vários anos, desde que a prefeita entrou, que ela está sempre mantendo essa tradição. É assim, é um evento que só tem a crescer, não pode parar não, né? Porque é onde vem vários visitantes importantes para a nossa cidade nessa data da cavalgada. Bom dia a todos, parabéns à prefeita Shirley pela bela cavalgada que aconteceu hoje aqui no município de Messias Targino. Muitos vaqueiros, é muito importante para a região esse tipo de evento, porque atrai o turista, atrai a população. Então quero aqui parabenizar a nossa amiga Shirley pelo evento, de parabéns ela mais uma vez. Eu quero chamar o padre aqui pra mim encerrar. Sou poeta Lalauzinho, sou poeta popular. Quero dizer isso pra esse povo, sou mestre na poesia. Eu rimo com todo mundo na terra de Santa Luzia. Um abraço pra vaqueira, adeus, até outro dia. Marco destino, eu não posso esquecer do amigo Paulo Targino, esse cara é gente boa, de todo meu coração. Agora uma salva de palmas pra esse grande anfitrião. Eu que calor. Depois de todo mundo alimentado, é hora de continuar em frente, porque ainda tem a última parada. Só que agora, já na cidade. Shirley Targino, prefeita da cidade, ainda falou com a nossa equipe e aproveitou para agradecer a participação de todos. Estamos aqui encerrando a 8ª Cavalgada do Sertão, a cavalgada que faz parte da comemoração da emancipação política de Messias Targino. E hoje eu estou mais feliz do que o ano passado, porque cada ano ela fica maior. E eu tenho certeza que agora em 2020 ela vai se tornar também cada vez maior. Quero agradecer a participação dos cavaleiros e das Amazonas que estiveram aqui abrilhantando a nossa cavalgada, fazendo essa festa acontecer tão linda, tão linda. Muito obrigada e até o próximo ano, se Deus quiser.
Chegamos ao final do trajeto da cavalgada. Agora é hora de todo mundo ir para casa, descansar, certo? Não, nada disso. A festa continua. Estamos aqui no centro da cidade, na Praça de Eventos, onde quem se apresenta no palco agora é Aleijadinho de Pombal. Mas tem também, logo na sequência, Bruno Martins, o menino da sanfona, e ainda se apresenta por aqui Daniel Estouradão, para fechar assim a 8ª edição da Cavalgada do Sertão, da cidade de Messias Targino. Essa foi mais uma edição da Cavalgada do Sertão de Messias Targino. E no próximo ano, claro, tem mais. E a gente vai estar aqui de novo para mostrar tudo para você.